Olá, amigos da Net Mágicas, e vamos para mais um lançamento sensacional aqui na Net Mágicas. Esse é o Zapt 2.0. Nós já tínhamos a versão Zapt, que fez muito sucesso no seu lançamento, e estamos lançando agora a versão 2.0, ainda mais visual, mais limpo para se executar. Bom, se eu estivesse jogando poker, por exemplo, e eu tivesse um jogo como esse, uma quadra de asas, é um bom jogo, com certeza eu poderia apostar bastante, mas eu poderia ainda ter a chance de alguém ter um jogo maior que eu, uma quadra de asas. Então eu, como um bom mágico, faço questão de ter certeza que eu vou ganhar num jogo de poker. Assim. Aí sim, uma quadra, uma Royal State Flush, ninguém ganha do mágico, com certeza. Esse então é o Zapt 2.0. Incrível, né? Se você não curtiu o vídeo, dá a sua curtidinha aqui. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva, que a gente vai estar sempre lançando novidades por aqui. Grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser.